Sim, nós temos imagens exclusivas dos bastidores de Duna Parte 2. Então, vamos assistir com a gente um pouquinho do que rolou nesses bastidores? Porque às vezes você olhava assim e fala, nossa, Timothée Chalamet e Zendaya estão sozinhos no deserto. Daí você olha nesses bastidores, tinha 300 pessoas em volta deles. Enfim, vamos ver um pouquinho do que rolou atrás das câmeras. Mas antes, se inscreva aqui no Honor Play, porque a gente está quase fazendo 1 milhão de inscritos, beleza? Vem com a gente! Essa espada aí é a do Dente do Verme? Não, eu acho que essa é a do... dos Atreides mesmo, ó. É dos Atreides? Eu tava pensando se era aquela que ele pega na primeira cena pra lutar contra o rapaz que desce lá da emboscada que eles fizeram. Ele pega uma espada do corpo. Pode ser. Ah, pode ser. Logo na primeira cena que ele tá junto com a mãe. Aham, sim. Uma Zendaya no cantinho ali na cena. É, então, a gente... Aparece aquela cena... de produção, ela tá ali. Parece aquelas cenas tão vazias, onde só tem ele andando no deserto, de repente não tem. É, nunca é vazio, 82 pessoas. Eu adoro essas coisas, que tem muita gente. Olha aí quanta gente tem em volta. E eu sempre fico pensando, como é que os atores fazem as coisas com tanta naturalidade, com tanta gente em volta, sabe? Faz uma cena mega íntima, às vezes, e tal, conversando alguma coisa com uma pessoa. E tem milhões. Olha aí, tem tem simplesmente um trilho na sua frente. Acho muito bom. Você atuando como se tivesse só os dois no meio do deserto, a quilômetros de outras pessoas. É, e assim, imagina, gente, o trabalho pra levar todos esses equipamentos. Nossa, sim. Sério, você meio do nada. Pra algum lugar que tem duna, assim? É muito difícil chegar. E a extensão pra ligar a luz ali, pra ligar os equipamentos? Não, onde ligou? Onde ligou? Tudo bateria. Ligou no verme, né? Eu tava pensando numa coisa que já ia me deixar difícil ali pra ser o Paul. Que tem que aprender a fazer realmente o passinho da areia. Ah, é? Ele vai interpretando, mas ele vai aprendendo. Eu fiquei tentando aprender só vendo, não consegui de jeito nenhum. Então ele tem que estar agindo como personagem ainda. E a Shani ensina diferente ainda no segundo do que a gente viu. Que é isso que ele tá na mão? E, acho que era a parte que ele ia... Que ele vai montar. Ele vai pular, né? No verme. Ó, que cena bonita. É muito bonita. E tem que ser na hora certa, né? Tem que ser a hora que o sol tá ali naquela linha. É. Ih, galera, então amanhã tem de novo. Amanhã. Deu uma corridinha errada, imagina, caiu. É, caiu, tropeçou. Já era. Até a corrida tem que ser ensaiada. Cara, é muito doido, tipo assim, ver a relação da Jéssica com o Paul no filme. Imaginar que a Rebeca e o Timothée devem ser uma fofura nos por trás. Sim. É, eu adoro pensar isso também. Como eles são amigos e tal. Enquanto isso, o Imperador na tranquilidade. Não, nada de duna, né? O verde em volta. Gente, quanto de areia esse povo ficou na roupa depois de gravar? Quantos figurinos será que tiveram, né? Isso é muito legal de pensar também. Olha que legal, essa imagem a gente... dá pra ver certinho como que tava ele sem a parte do preto e branco mesmo, né? É verdade. O único registro dessa cena sem ser o... Exato, porque era com uma outra câmera, não era com aquela específica. Isso. É a cabana lá, que eles dormem, que também tem a água, né? Ah, e aí tá construída de verdade, né? Porque ela é tipo um tecido, né? Aí tá construído como se fosse um... Dá pra ver que ela é dura. É. Olha, o maior fã espalhando vivo a de Paul. Eu gosto do ratinho, Muad'Dib. Muad'Dib. Olha essas... E as locações também, né? Dá uma olhada, assim. É. Onde será que é isso também? Também eu gostaria de saber. É tudo construído mesmo, né? Você viu o tamanho? Porque a gente, às vezes, não sabe o que é 3D, o que é locação, mas aí dá pra ver CGI, que... CGI, né? O ventiladorzão lá, só pra... Ficar super épico. É aquele ventilador que tem em túnel quando vai pra praia. Se olhar no meio do caminho, ó, pega esse aí. Qual cena que é essa aí? Ah, é a da princesa Ilura. Ilura? Irula. Irula. Ela tá de... Ah, que ela tá de probleminha, né? É que recebeu a mensagem. É. Conta um spoiler pra gente, Nath. Ih, cara. Eles vão se dar bem? Esse... Boa trades? Ah, imagina aqueles casamentos arranjados, distão. Só treta, né? Só treta. Do jeito que a Amanda... Olha lá, o Stilgar. Do jeito que a Amanda gosta. Do jeito que a Amanda gosta. Eu gosto muito de ver a naturalidade deles perto das câmeras, assim. Tipo, uma baita câmera do seu lado e você tendo que dar um textão que você acabou de decorar. É muito louco isso, gente. O mundo do cinema é realmente uma magia. E é encantador, assim.
Tenho muita vontade de num set desse tamanho, assim, pra ficar vendo. Nossa, sim. No cantinho, você não... Deixa eu ficar aqui no cantinho, só quero só observar. Uhum. Só me fala onde eu não passo, que eu quero ver tudo que der. E às vezes tem uma cena de 40 segundos que eles levam 3 horas pra gravar. Pô, mais até, né? É. Isso aí é no... As claquetes digitais. Essa cena qual é, Nath? É... No pós? É logo no final, eu acho que quando tá todo mundo... Ela tá com o lencinho aqui, que ela coloca. Eles estão se preparando. É logo quando eles mandam as mensagens pras outras casas e declara a guerra a todo mundo. Olha lá, mostrar como faz pra... É aquela cena que eu gosto. E é isso, gostou das imagens de bastidor? Então a gente sempre faz esse tipo de conteúdo com vários filmes, beleza? Então se inscreva aqui no Warner Play pra não perder nada quando o assunto é filmes, séries, jogos, animações, desenhos e tudo mais da Warner, beleza? HQ também. Eu fico por aqui, mas amanhã a gente se encontra aqui no Warner Play porque tem vídeo todo dia por aqui. Tchau! E aí, gostou do vídeo? Então se inscreva no Warner Play clicando aqui e a gente deixou outras duas sugestões de vídeo pra você.